Recebe o Vitor Luiz, vai passar aqui pelo lado esquerdo. Dudu tentou o drible, rebateu, deu sorte, voltou. Vitor Luiz, cruzamento na área, Borja! Tira o zagueiro! Recebe o Vitor Luiz, vai passar aqui pelo lado esquerdo. Dudu tentou o drible, rebateu, deu sorte, voltou. Vitor Luiz, cruzamento na área, Borja! Tira o zagueiro! Hold me close till I get up. Time is barely up.